Você não assistiu, né, Gui, Socorro, quando ele lançou no cinema, filme do Sam Raimi? Não assisti. Vou ter que ver agora, né? Saiu agora no, na HBO. Saiu na HBO Max e eu vou falar pra você que você... Mano, você tem que ver. Eu não sou o cara que assistiu tudo do Sam Raimi, mas... Pô, esse filme é tão diferente das coisas que tem agora, dá até um gostinho de ver. Ele é meio tosquinho, né? Ele é um tosquinho porque ele é uma comédia, mas o Sam Raimi ele é esse cara que mistura bem, né? Comédia e terror desde sempre, desde Evil Dead, né? Que é o trabalho de faculdade dele. Mas eu sinto que Socorro, ele não é só isso. E ele é muito diferente das outras coisas que a gente tem. O horror dele é bem leve e é uma coisa bem corporal, assim, uma coisa meio que você fica, "Ah, meu Deus, quanto sangue, quanta parada", mas eu acho que ele tem uma lógica de uma personagem que é oprimida e ela tentando escapar desse próprio ciclo vicioso no qual ela está inserida. E os personagens eles estão muito resistentes à mudança, os dois. E é muito legal de ver como que o Sam Raimi vai fazer com que eles estejam numa situação de vida ou morte e eles não querem largar a mão das coisas que eles acreditam, seja acreditar nas outras pessoas, seja uma lógica corporativa de eu sou o seu chefe e você é a minha empregada. É muito louco como ele capta essa sensação de que mesmo se a gente tiver para morrer, a gente não larga a mão. É mais fácil ver o fim do mundo do que ver o fim do capitalismo, sabe essa lógica? Esse filme tem essa pitada, mas com uma relação pessoal. E o final dele é Chef's Kiss, então dá lá o play no HBO Max. O Guilherme e todo mundo que estiver assistindo, Socorro do Sam Raimi é a dica para você ver esse fim de Eu semana. preciso ver. Quando esse filme tava pra sair no cinema, eu achei ele meio esquisito. Eu falei, pô, Ele é acho que o esquisito. Sam Raimi não acertou. Mas aí depois que ele saiu, começou umas críticas positivas. Na correria eu não consegui ver. E tô pra ver, né? Em algum momento surgiu da gente trazer ele de pauta. Agora que ele saiu, ele vem. Vou deixar claro que ele é esquisito, mas o Sam Raimi acertou, então bora todo mundo assistir, Dá esse certo? voto de confiança pro Sam Raimi aí que ele tem pra queimar, né? Ele tem crédito.